Olha que beleza! Conseguimos, é. conseguimos, conseguimos. Que maravilha esse bate-papo. O de hoje vai ser um bate-papo de tela compartilhada, hein, cara? Pois é, pois é. Vai lá, começa aí, começa aí. Gente, bem-vindos a mais um bate-papo aqui do Petit Jornal. Estamos eu, Daniel Souza, e também Tanguy Bagdadi para repercutir um pouco os temas dessa semana. E aí, Tanguy, tudo bem? Tudo bem, e você. Trabalhando Tchau. muito? Trabalhando, trabalhando. Finalmente conseguimos, né? Fazer uma transmissão ao vivo, no Facebook, em lugares diferentes, ao mesmo tempo. Vamos ver se vai correr bem até o fim. Veja você, né, cara. Quem diria que você conseguiria fazer esse tipo de transmissão, hein? Impressionante, né, cara? O mundo da volta. Você atrapalhou bastante, mas a gente conseguiu. É, conseguiu. Vem cá, onde que as expectativas estão maiores, cara? Com relação a essa live que a gente está fazendo aqui ou com relação às expectativas do Brasil? Ah, cara, em relação à live, estão bem melhores. As expectativas tá estão melhor, né? melhores. Infelizmente, ao longo das últimas semanas, a gente tem tido sequencialmente uma deterioração das expectativas econômicas no Brasil. Isso pode ser visto semanalmente no relatório Focos, que é divulgado pelo Banco Central. As né? segundas-feiras, às 10 horas, é feita essa divulgação, e a cada semana cai a expectativa em termos de crescimento econômico brasileiro para esse ano de 2019. Só para o pessoal ter uma ideia. Há um ano atrás, a expectativa para o crescimento brasileiro em 2019 era de 3%, ela já está em 1,5%, e tudo indica que essa expectativa deve continuar caindo ao longo das próximas semanas. Isso pode ser explicado pela percepção de que o governo vai ter dificuldade de colocar uma agenda mínima. Uh, econômica no Congresso ou levar adiante uma agenda mínima, então diante desse clima ainda de muita incerteza em termos da agenda econômica, as pessoas tendem a, a travar e adiar suas decisões de consumo e de investimento, e isso vai gerando um desaquecimento da economia que já começa a ser percebido, inclusive talvez com a a, a ocorrência de uma de uma recessão, uma recessão técnica já no terceiro trimestre de 2019. Isso, isso tem aspectos tanto econômicos quanto de fundo político também, imagino, né? Na realidade, tem mais aspectos políticos do que econômicos. É, economicamente, dá para resolver e dá para implementar algumas reformas e alguns ajustes da economia, mas o problema é que esses ajustes e essas reformas crescem a percepção de que é, vão demorar é, uhum. e, caso aconteçam, não serão na magnitude e intensidade que seria necessária. Então, por isso, você está tendo aí uma, uma certa uh, piora nas expectativas. No, no dia de ontem, em particular, com esses protestos que aconteceram em relação ao governo, essa percepção aumentou. Porque, se a gente pensar bem, o que foi feito, na prática, foi um corte de 1 bilhão e 700 milhões de reais na educação, que representa algo em torno de 3% do orçamento total. Uh, isso é algo exigido. Pela lei de responsabilidade fiscal, na medida em que você tem uma queda na receita, você começa a perceber que a receita está caindo. A lei de responsabilidade fiscal exige que você faça cortes e contingenciamentos. Tecnicamente é isso: você contingencia, bloqueia os recursos. E caso a receita melhore, melhore você libera esses recursos. Claro que a gente pode discutir o corte uh, de forma linear, que foi não foi de forma nenhuma a melhor maneira, ou esses cortes que foram feitos. Da maneira como foram feitos, isso tudo pode ser alvo de muita discussão. Mas outros ministérios também tiveram cortes, é o caso do Ministério da Defesa, por exemplo, que teve um corte de 800 milhões, o que proporcionalmente é muito mais. Mas o, o que gera inquietação nos meios econômicos é que o governo não sabe se comunicar, o governo gosta do conflito, né? claramente gosta do conflito, e dentro de um regime democrático, relações conflituosas atrapalham o avanço de qualquer agenda econômica ainda mais uma agenda econômica que envolva, como no caso da reforma da Previdência, uma, uma organização, uma articulação e, a, e três quintos do Congresso apoiando. Né? É, e, e quando a gente fala sobre esse corte na, na educação, ou enfim, como queiram chamar, é, eu, eu sempre acho muito grave. Assim, eu acho que é grave em qualquer situação né, que, que isso tem que ocorrer. Mas é pior ainda, consegue ser ainda pior, quando é justificado por uma questão de balbúrdia, por conta de uma questão de posições políticas, de formação de militantes e tal, isso gera uma situação que é de desespero é absoluto, porque a gente vê que não há qualquer tipo de critério mais mais, mais claro, mais mas enfim é, comunicável acerca de qual é exatamente a motivação. Me parece que é uma boa parte das das, das manifestações ontem vieram também por conta né, dessa da, da maneira como foi comunicado. Pois é, porque se você pegar é, contingenciamento na educação, é algo que aconteceu em outros governos, não é a primeira vez, mas havia sempre um constrangimento em fazendo. É. E não é, e não um orgulho, e, e havia um pouco mais de cuidado de como esses cortes poderiam ser feitos. Poxa, você cortar de uma hora para outra, às vezes pesquisas que estão em andamento, bolsistas que eventualmente dependem daqueles recursos, você deveria ter feito isso com um pouco mais de cuidado. Então, precisamos eventualmente cortar recursos na educação, porque a lei de responsabilidade fiscal exige, a educação tem um orçamento muito pesado, ok. Então, vamos pensar aqui onde é que esse corte pode ser feito de forma a minimizar danos e minimizar impactos sobre a vida das pessoas. E, pelo contrário, exatamente como você colocou, eh, o governo, dessa vez, ao invés de um constrangimento, como aconteceu em outros governos, havia um sentimento de, de orgulho e de que eles estavam fazendo isso como forma de enfrentar balbúrdias e situações adversas que deveriam ser enfrentadas. Isso passou para as pessoas a ideia de que, olha, o corte não é que ele seja necessário, o governo está querendo fazer isso. o corte. Exatamente. E vem cá, é. e se tiver um novo choque do petróleo? Teve choque do petróleo em 73, teve em 79, se tiver mais um agora, melhor ou pior a situação? Ah, a situação piora bastante, né? A choque piora do petróleo bastante. acaba fazendo com que haja um impacto, isso é um exemplo clássico, gera um impacto sobre a inflação e desaceleração do crescimento econômico mundialmente falando. Lembrando que o Brasil é um grande produtor de petróleo, mas ele exporta e importa petróleo, então ele acaba estando. Condicionado e influenciado pelo preço internacional. Tanto se é verdade que em momentos em que o preço internacional do petróleo sobe, a gente tem reajustes da gasolina aqui no Brasil, do diesel, e isso acaba gerando inquietação. Imagina, dentro de um ambiente onde o diesel comece a subir com mais força, mais do que já veio subindo até agora, isso pode gerar ainda mais instabilidade política e desaceleração numa economia brasileira que depende de frete, frete de caminhões movidos a diesel. É, quem está ouvindo a gente pelo podcast, né, a posteriori, não viu a risada de nervoso que o Daniel deu aqui na live quando eu mencionei a, o, o termo choque do petróleo. Mas eu estou perguntando isso, na verdade, porque está tendo, de fato, uma escalada de tensões que eu estou interpretando de forma bastante... Assim, é bastante perigoso o que está acontecendo ali na, na região do Golfo Pérsico. Né? Já há algumas semanas, a retórica dos Estados Unidos com relação ao Irã vem subindo, sobretudo por conta daquele acordo nuclear que foi assinado em 2015, do qual o, o, o Trump sempre foi muito crítico, que ele dizia que o que o Obama tinha feito era, na verdade, uma, uma... ele tinha sido enganado pelo Irã, e que o Irã, portanto, ia continuar enriquecendo o urânio, fazer uma bomba nuclear, tudo isso com a anuência das principais potências do mundo, incluindo os Estados Unidos, o que levou, inclusive, os Estados Unidos a saírem do acordo nuclear. Ao longo dos últimos meses, o Irã garantiu que ia se manter no acordo nuclear, assim como os outros países que fizeram aquela negociação também. No entanto, os Estados Unidos vem aumentando a pressão, vem aumentando a retórica, é, enviaram, inclusive, é, uma, um conjunto de, de, de armamentos de guerra naval exatamente para aquela região para a região do, do, do Golfo Pérsico é, sugerindo, inclusive, a possibilidade, na verdade, de não chegar a entrar no Golfo Pérsico, né, porque aí você tem que passar pelo estreito de Hormuz. Mas chegaram a anunciar que, olha, se precisar entrar no estreito de Hormuz, a gente vai entrar, porque é, o, o Irã está tá, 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 é, é, planejando eventualmente fazer algum tipo de ataque a instalações americanas e tal. Então, o nível de tensão subiu bastante na região. Ao mesmo tempo, o Irã também não ficou muito atrás e anunciou que está é, tá preparado para qualquer tipo de, de, de incidente militar e que é, as forças revolucionárias iranianas, que foram taxadas como entidade terrorista pelos Estados Unidos há pouco tempo, estão absolutamente prontos para derrotar as forças americanas e israelenses. Ontem a gente teve mais alguns indícios preocupantes das escaladas de tensões, quando os Estados Unidos retiraram de Bagdá todo o pessoal não emergencial. É, então assim, Bagdá, só para gente lembrar, né, a capital do, do Iraque fica ali muito perto do Irã, então a percepção que você tem é que se houver algum tipo de conflito, essa embaixada ela pode ser, de repente, alvo de algum tipo de ação, diga. Bagdá, Bagdá é de onde vem os Bagdadi, né? Não, só cara, os saber. não, os Bagdadi vêm da Argélia, mas eu entendi sua ignorância, tudo bem, eu vou deixar passar essa. Uma Bagdadi não é de Bagdá, gente? É, Bagdadi é de Bagdá. Então, pronto, vocês são de Bagdá, é isso? Você então, tem informações em Bagdá, é isso? Tem, tem. tem eu, vou, eu, vou, eu vou facilitar a sua, sua vida, porque senão fica complicado para você, porque a sua cabeça ela não processa muito bem as informações. Então, sim, é de Bagdá. É, e mais alguns, indícios, <laughs> mais alguns indícios que apontam para o nível de preocupação que vem sendo elevado na região. É, tanto a Alemanha quanto os Países Baixos é, suspenderam qualquer tipo de treinamento militar que estava sendo feito no norte do Iraque. Então, só para a gente perceber que talvez não seja apenas uma questão retórica, talvez não seja apenas uma questão de, né, de, de ameaça, de contra-ameaça e tal. Outros países também estão preocupados com o que está acontecendo ali na região. E parece é... que estamos tendo movimentações já, né? quer dizer, como se fosse uma, uma preparação é, desse tipo, de, de qualquer. De, um, de uma crescente, de uma escalada de tensões, né? É, e essa escalada de tensões ela já começou a ter alguns episódios, que estão meio nebulosos ainda, mas alguns episódios um pouco mais concretos. Então, por exemplo, é, a Arábia Saudita diz que é, dois petroleiros seus foram sabotados, é, exatamente ali no, no Golfo Pérsico, na, na costa do, dos Emirados Árabes Unidos. Não se sabe quem pode ter feito essa sabotagem. Foram quatro no total, quatro petroleiros no total, dois sauditas, um dos Emirados Árabes e um da, da Noruega, se não me engano. E a Arábia Saudita também diz que sofreu alguns ataques com drones. Drones atacaram instalações de produção e distribuição de petróleo da Arábia Saudita. O Irã não é qualquer tipo de acusação, o que o Irã diz é está sendo criado um cenário né, para tentar mostrar o Irã como um país suspeito, culpado e tal, para justificar algum tipo de agressão ou alguma coisa desse tipo. Agora, é, o Irã disse que não fez nada, mas o, os seus aliados no Iêmen, se você pegar o mapinha, você vai ver que o Iêmen fica exatamente ao sul da Arábia Saudita, que é um país que está em guerra, e é uma guerra que tem um envolvimento muito forte da Arábia Saudita e do Irã. Os aliados iranianos no Iêmen, que são os Houthis, falaram que fizeram sim ataques com drones, não especificaram quais foram, mas disseram que fizeram ataques com drones, é muito orgulhosos, né? Olha, atacamos a Arábia Saudita, conseguimos, atingimos alvos estratégicos e tal. Então, isso pode ter sido de fato um ataque que não foi feito pelo Irã, não dá para saber se o Irã sabia que esse ataque ia acontecer, mas acaba recaindo sobre o Irã, não tem jeito. Então, há de fato uma escalada de tensões que é extremamente preocupante, levando em consideração, sobretudo, que a gente está chegando no momento de eleição dos Estados Unidos, então o, o que está tentando ler nesse momento é. O que, que os Estados Unidos ganhariam com uma escalada de tensões ali na região? Será que isso é um recado para o eleitorado americano, mostrando que o Trump, ele, de fato, endureceu, como ele tinha prometido, né, que endureceu o jogo contra o Irã? É, será que o Irã, de fato, tem feito ações como essas? Ou ainda, será que o Irã está avançando com o seu programa nuclear? Porque, de, depois dessa retórica toda, o que o Irã disse é, olha, uma vez que a gente está sendo... É, pressionado, estão mandando tropas para cá, a gente também não se responsabiliza mais com grande parte do, dos compromissos do acordo nuclear. Então é possível que agora o acordo nuclear iraniano realmente volte a avançar, o que não ajuda muito na, na manutenção da estabilidade. E, e, e fala um pouquinho sobre a posição de alguns participantes estratégicos dentro desse movimento. Quer dizer, o primeiro é a Arábia Saudita, se interessa a ela, uma escalada da tensão. O segundo, Israel. Claramente. E terceiro a, a Europa, quer dizer, como é que esses três atores se comportam, a quem interessa uma escalada, ou se interessa aos três, ou não interessa a nenhum deles? Então, a Arábia Saudita e Israel é, lucram muito politicamente, geopoliticamente, com uma escalada de tensões com o Irã, porque eles temem, e aqui eles têm alguns motivos para tal, eles temem que o Irã aumente sua influência na região. Realmente, quando a gente vai olhar para os últimos anos, a gente vai ver que o Irã aumentou muito a sua influência em vários países da região, aumentou sua influência no Líbano, aumentou sua influência na Síria, no Iraque. Então, é, tanto a Arábia Saudita quanto Israel temem muito que, é, se o Irã for deixado em paz, o Irã vai, de fato, conseguir aumentar a sua influência, mesmo que não tenha bomba nuclear. E a bomba nuclear, realmente, ao longo dos últimos anos, me parece, pelo menos, é a posição, por exemplo, da, da agência da ONU, que trata de questões nucleares, de fato, é um risco mais ou menos controlado, se não que estivesse afastado, mas é um risco controlado. Não havia indício de que isso de fato estivesse acontecendo. Mas é, Arábia Saudita e Israel são dois países que se interessam em manter o Irã isolado e, principalmente, esfregam as mãos quando é, ouvem o Trump falar que é, pretende fazer com que as exportações de petróleo do Irã cheguem a zero. Isso ele falou textualmente: nós vamos levar as exportações iranianas de petróleo a zero, o que quebra a economia iraniana e impede que o Irã faça qualquer tipo de investimento militar ou mantenha sua influência em outros países da região. Então, esse é um ponto importante. Então, a postura é, americana é destruir o Irã, então? É, a, a posição ir, é, americana é basicamente é, impedir que o Irã tenha qualquer tipo de possibilidade de aumentar sua influência regionalmente e fazer com que, mais para frente, o Irã seja obrigado a negociar com os Estados Unidos nos termos do Trump e não nos termos do Obama. Que, segundo o Trump, o Obama foi excessivamente leve, né? pegou leve demais é, com o Irã. E a posição dos países europeus é principalmente uma a preocupação deles, é de fato a questão nuclear iraniana. Então, eles estão fizeram, na verdade, toda uma gestão política exatamente para tentar manter o Irã também no acordo nuclear. Então, o que eles estão dizendo, a França, o Reino Unido, a Alemanha, olha, a gente se mantém no acordo nuclear, o acordo nuclear continua valendo. Aqueles compromissos que o Irã é, assumiu lá atrás continuam valendo e a gente se mantém também. O que o Irã disse é, olha, é, eu estou cumprindo a minha parte, eu estou fazendo a minha parte, estou mantendo aqui as inspeções, estou mantendo uma transparência, só que o acordo só funciona se todo mundo concordar com ele. Uma vez que os Estados Unidos saiam do acordo, os termos do acordo deixam de valer. Então o que o Irã disse foi, eu dou 60 dias, isso foi no mês passado, eu dou 60 dias para que vocês é, é, revertam a posição americana. Se a, a posição americana não for revertida, eu vou interpretar que o acordo nuclear iraniano acabou. E, portanto, eu vou voltar a enriquecer urânio. E esses dias, agora, esse foi, foi ontem, na verdade, é, o Irã já disse que alguns compromissos que foram assumidos já estão abandonados. Então, é possível que o Irã, de fato, muito em breve, volte, por exemplo, a enriquecer urânio num nível mais alto do que vinha sendo acordado com o um acordo nuclear. É grave, tá? A situação ali é, é bastante séria. É uma situação que é, pode, de fato, levar a uma escalada de tensões, sobretudo porque quando a gente fala sobre o um nível de tensão nesse nível é possível que você tenha determinadas ações que sejam mal interpretadas e comecem, de fato, um conflito. Pode ser um conflito limitado, rápido, pode não ter nada, mas uma guerra entre Estados Unidos e é, Irã é, é uma guerra que a gente não gostaria de ver. Sobretudo lembrando que o Irã não é o Iraque. Isso assim, é uma guerra muito mais complicada do que aquela que foi lutada contra o Iraque, que, vamos lembrar, traz consequências graves até hoje. Então, me parece que um aumento do preço do petróleo é um cenário extremamente provável ao longo dos próximos meses, né? Sobretudo, levando em consideração que não é apenas o Irã que está passando por essa situação. A gente tem sanções econômicas contra a Rússia, que também é um produtor importante de petróleo. E a gente tem a situação venezuelana, que é a maior reserva de petróleo do mundo. Então, o petróleo está, de fato, numa situação complicada. Agora, é, fazendo outra leitura, possível. É, os Estados Unidos se tornaram, ao longo dos últimos anos, exportadores de petróleo. E tem ao seu lado a Arábia Saudita, então é possível que Irã e Arábia Saudita possam se juntar para aumentar a produção de petróleo e tentar minimizar controlar um pouco, minimizar o impacto. É possível que isso aconteça. Agora me chama a atenção o fato de que nas últimas semanas nós tivemos dados econômicos excelentes na economia americana, né? o desemprego mais baixo nos últimos 50 anos, o desemprego de hispânicos e negros mais baixo da história dos Estados Unidos. E como, num certo sentido, isso deu um start ali no governo Trump de, de tipo, olha, agora que a economia americana está bombando Vamos, vamos mostrar a que viemos Porque as eleições estão vindo aí e, a, e os Estados Unidos têm que mostrar que Voltaram a ser grandes e que o governo Trump coloca os Estados Unidos no primeiro lugar E há uma associação entre Uma coisa e outra, acho que me parece bastante evidente Quando a gente fala de Venezuela, quando fala De Irã e quando fala da guerra comercial com a China né? Sim, é, na verdade eu, eu Concordo plenamente com a sua avaliação, é exatamente Porque o momento econômico está muito bom há, há uma credibilidade muito grande com a política Econômica do governo que é, o governo se sente mais à vontade também para ser um pouco mais ousado na sua política externa. Lembrando que é, ele tem, né, a política externa americana só momento tem três grandes desafios nas mãos, né, que são a Venezuela, que foi o grande assunto até semana passada. Foi substituído essa semana agora pelo Irã, né, então desde sábado domingo, só se fala na questão iraniana. Na verdade, semana passada já tinha esquentado bastante, mas no fim de semana realmente a gente começou a chegar num nível de tensão muito elevado. E ainda tem a Coreia do Norte, né? A Coreia do Norte, o Trump, ele. ele... É, é, investiu bastante nessa relação com a Coreia do Norte, não avançou na, no último encontro que eles tiveram, então eles, eles se encontraram esse ano agora no Vietnã e não houve resultados concretos. É, e o Kim Jong Un se aproximou da Rússia e voltou a fazer testes com mísseis. Então pode ser uma preocupação para a política externa dos Estados Unidos também. Aliás, dando crédito a você, não, não se acostume que isso aí vai ser algo raro e se disserem que eu fiz isso eu negarei. Apesar de isso estar sendo transmitido ao vivo pelo Facebook, você avisou que isso ia acontecer, né? Em relação à Coreia do Norte, né? Que a Coreia do Norte ia escalar, aí depois ia dizer, olha, vamos conversar e tal. E ia continuar tudo mais ou menos na mesma, como foi o que aconteceu, né? Eu, eu, eu vou ser modesto nessa, vou dizer que essa era fácil, porque a Coreia do Norte já fez isso inúmeras vezes. Várias vezes. E parece que a Coreia do Norte ela sempre tem uma capacidade de apelar para senso de liderança dos Estados Unidos, né, para uma questão de os presidentes americanos terem a vontade de conseguirem resolver uma questão espinhosa como essa e tal. Mas foi exatamente o que a gente falou desde o do ano passado. Assim. O que a Coreia do Norte fez foi ganhar tempo. Isso a gente falou quando eles foram se encontrar em Singapura. Né? É Isso foi, foi, foi em maio do ano passado, abril do ano passado. Do havia, havia uma euforia. Havia uma havia uma euforia que... A Coreia do Norte está ganhando tempo. Ela, ela vai manter o seu programa nuclear porque sem o seu programa nuclear ela não se mantém. Ela não, ela não se sustenta, ela não tem segurança. Então ela ganhou um ano, aí se ela agora teve a cúpula em Singapura, não deu resultado, e está lá a Coreia do Norte avançando de novo. Não tem nenhuma dúvida que ela continua avançando com o seu programa nuclear, seu programa de mísseis, em silêncio, e agora, portanto, ela está mais tranquila também, mais confortável para é, se afastar dos Estados Unidos mais uma vez. Aqui eu vou fazer uma outra previsão. Do dois, três, quatro anos para a Coreia do Norte voltar a se aproximar dos Estados Unidos, voltar a negociar, voltar a falar, voltar a ver. Talvez não seja mais com o Trump, né? mas talvez espere terminar. É, talvez o segundo governo Trump, se tiver, mas enfim, é, com o um novo presidente daqui a, a alguns anos, mas vai voltar com a mesma estratégia porque é o que ela vem fazendo há décadas. Ela faz desde a década de 80. Agora, falando um pouquinho da guerra comercial que o Trump está escalando aí com os chineses né, nos últimos dias, os chineses nessa semana anunciaram que vão retaliar né? uhum. e, e agora temos um anúncio fresquinho do governo Trump proibindo, aí, fazendo restrições a equipamentos de telecomunicação, claramente para atingir a Huawei. Né? A Huawei, que teve aquela executiva presa no Canadá, a uhum. pedido dos Estados Unidos, lembrando sempre que a Huawei é a maior empresa chinesa de telecomunicações, é uma empresa que tem tecnologia 5G, a gente está falando agora da grande guerra do 5G. Puxa, imagina, é, é, é a internet que vai viabilizar a internet das coisas, ou seja,. Uhum. Vai viabilizar você ter internet no seu carro e o carro está conectado à internet. Vai viabilizar uma série de mecanismos de inteligência artificial uh, ao longo dos próximos anos. E quem dominar a tecnologia do 5G tende a dominar o fluxo de informações através uhum. da rede 5G. E os americanos têm dado sinais de que isso é parte da guerra comercial: ou seja, eu não admito a possibilidade de que dentro dos Estados Unidos, em particular, a rede 5G é, circule em equipamentos chineses ou em equipamentos da Huawei. A, a bem da verdade, os Estados Unidos não são os únicos que estão mostrando esse tipo de hesitação em relação a equipamentos chineses. Mas agora a gente está tendo isso com mais clareza, né? com essa restrição a importação de equipamentos da gigante chinesa, né? e, e tem mais uma coisa, né? É, quem chega primeiro ganha tudo, porque se você chega primeiro, você instala a, a sua rede, né? Você instala a sua tecnologia, o seu código, é extremamente difícil você fazer uma substituição. Lembrando que a China, ela está, ela tá num movimento de política externa que é de ampliar a sua influência, principalmente econômica, mundialmente. Então, você tenta imaginar quando você pega, por exemplo, a nova rota da seda, né? O projeto lá, One Belt One Road, que é criar toda uma infraestrutura que cruza o mundo, assim, chega da, da parte da China Chega até a Europa, passando pelo sul da Ásia, passando pela Rússia, passando pelo mar, passando, é, inclusive, com um investimento em alguns países latino-americanos. A tendência é que a China consiga instalar a sua rede 5G em vários desses países. Esse é, é, é um dos termos do acordo. Então, esse é um ponto importante. E outra coisa que eu quero chamar a atenção é: é curiosíssimo a gente imaginar que a China está liderando uma batalha com os Estados Unidos, uma questão de altíssima tecnologia. É, se a gente for levar em consideração que 20 anos atrás o que a China vendia era produtinho de 1,99, é, é, realmente é, é muito impressionante a, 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 a evolução da, da economia e da indústria chinesa nesses últimos anos. Nesse sentido, a China seguiu bastante o método que inicialmente foi japonês, lá nos anos 50, depois dos Tigres asiáticos nos anos 60 e 70, dentro de uma estratégia de catching up Quer dizer, você começa oferecendo produtos muito baratos e gradativamente você vai subindo o degrau. O que chama atenção no caso da China é a velocidade com que esse processo aconteceu no caso chinês. Em parte também por conta do tamanho da China, com a quantidade de recursos que os chineses têm que proporcionou escalar uma série desses avanços relativamente rápido oferecer escala relativamente rápido ganhar competitividade relativamente rápido fazendo com que os chineses agora estejam disputando aí a, a ponta da tecnologia 5G que para nós brasileiros a gente não tem nem 4G ainda não tem nem previsão de ter 5 G algo muito distante da eu nossa realidade eu acho que você está você tá sendo pessimista eu acho que a gente não, tem não que pensar não. não a gente tem que pensar no futuro que se instalar agora até 2035 a gente vai ter cara então assim segura a onda aí porque é, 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 o nome disso é previdência é, é a gente pensar na frente não tem nem previsão ainda cara até o, enfim deixa para lá isso é uma outra discussão que a gente faz em outro momento sobre o atraso brasileiro na área de tecnologia móvel e, mas o fato é que isso já tá, essa tecnologia já está começando a avançar em alguns, uh, alguns países e virou aí a nova frente de batalha da guerra comercial entre Estados Unidos e China. Beleza. E se alguém quiser contribuir, colaborar para o Petit Jornal ter uma rede 5G em breve para poder fazer essas transições maravilhosas que a gente está fazendo aqui, como é que a pessoa faz? É, mas essa rede 5G vai ser o quê? Via satélite? Só se for, né? Porque na rede brasileira não tem antena. Eu, eu, não, quero, eu não quero entrar em detalhes técnicos, veja bem. Eu não quero Entendi. entrar em detalhes técnicos. Eu quero saber se a pessoa quiser colaborar com alguma iniciativa nesse sentido. Como é que ela faz? Ah, tá. Ela vai lá para o apoia.se barra Petit. Né? E aí ela pode Sim. colaborar com quanto que ela quiser, com quanto que ela puder, Sim. com quanto que ela achar que a gente merece. com é, Quanto que eu mereço. Você, realmente, vai ser muito pouco, mas, enfim, quanto, quanto que a gente merece no total. Rapaz, eu gostei desse modelo que a gente fica em lugares separados. Porra, é cara. ótimo, gostei, né, cara? Disso, é cara? ótimo, é eu excelente. Gostei, sério. Porque assim, eu olho a sua cara, mas você tá bem pequenininho na minha tela, então eu não preciso ficar olhando para tu e não preciso ficar perto de você, né? É verdade. Isso facilita muitas coisas. Realmente facilita bastante. Então, por, isso que, por isso, assim, contribuam, gente, para a gente poder fazer esse tipo de transmissão à distância que a gente fica mais confortável. Então tá bom. Muito obrigado a todos. Um abraço. Valeu, gente. Abraço. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, tchau.